Amores, tá pegando, só que o som não tá pegando. É tipo assim, dá pra jogar, mas não tá aparecendo som nenhum nele. Não sei se é o fio que eu comprei ou se é o videogame em si, gente. Eu já arrumei várias vezes, tirei de lugar. Tipo assim, troquei, ó. Coloquei pra cá. Esse aqui pra cá. E tipo assim. Nada. Aí se eu tirar esse aqui, ó. Aí ele some da tela. Jogo. Então eu não sei, gente. Se eu colocar de baixo pra cima. Peraí, vou tirar tudo. E vou tentar colocar aqui. Será que vai dar certo, Deus? Esse aqui. Não. Gente, sem som nenhum. E esse jogo aqui, ele é o Guitar Hero. Guitar Hero precisa de som. Vocês concordam? Porque como que a gente vai escutar a batida da música? Pô, velho, que raiva. Vou tirar de novo aqui. Vou colocar o vermelho aqui. Mas não vai dar certo porque é do outro lado mesmo. O branco e não vai dar certo. E o amarelo vou colocar aqui. Gente, não quer pegar o som. Calma aí. Olha como que ele é. Peraí. Vou mostrar pra vocês como que ele é. Assim, o fundo dele não tem som. Então como que a gente vai... Aí, ó. E a batida da música. É isso, gente. Aí, ó. Não tá indo. É tão ruim jogar aqui. Infelizmente, foi capaz de jogar, ok. Mas nada se compara a jogar com o volume do jogo. Né, Luna? Gente, aí ó, foi só perder. Desaprendi do jogo. Luna, você não pode perder. Uou!